Olá, meus amores! É com muito amor, com muita alegria e paz no coração que estou aqui iniciando mais um vídeo para o nosso canal. E eu abro este vídeo hoje, gente, de uma maneira diferente. Hoje eu quero cumprimentar todos vocês aí do outro lado com a paz do Senhor Jesus, que a paz do nosso Deus maravilhoso esteja com todos vocês, amém? Galera, hoje eu vim aqui fazer um vídeo um pouco diferente. Mais um mês se passou, né? Vivemos aí mais 31 dias para honra e glória do nosso Senhor Jesus. Estamos no mês de março, celebramos a Páscoa, no domingo de Páscoa. E eu venho desejar aqui para vocês uma feliz Páscoa, uma feliz ressurreição do nosso Senhor Jesus, né? Porque é o que celebramos realmente, a Páscoa, ela nos traz a celebrar, nos traz a refletir sobre o nosso Senhor Jesus Cristo. A Páscoa, né? A gente celebra a ressurreição de Jesus, né? Que honra, que glória, né? Que saber que Deus ele nos amou tanto, nos amou assim de uma maneira assim tão grande que ele enviou o seu único filho, né, para morrer por nós em uma cruz. Então hoje eu não sei o que você aí do outro lado que está vendo este vídeo, eu não sei o que você tem passado, eu não sei o que você tem enfrentado, né? Mas hoje, gente, em pleno 2024, a gente tem visto falar tanto de ansiedade, de depressão, de pessoas tirando a própria vida, vivendo momentos de angústia, de luta e de tristeza. E se você do outro lado está passando por um momento difícil, por um momento de luta, por um momento de sofrimento, eu trago você para refletir aqui comigo, gente, porque por mais que a gente passe luta, por mais que a gente passe um momento difícil em nossa vida, nada, nada, nada se compara do que Jesus passou por nos amar. Por mais que a gente passe momentos de dor, nada se compara com o sofrimento do nosso Senhor Jesus. O que ele passou por mim e por você? O que ele passou por nos amar, né? Eu creio que nem eu, nem você jamais, jamais a gente suportaria tamanha luta, gente, tamanha dor que ele enfrentou. Então, quando vier a tristeza, quando vier a angústia, o desespero, lembre do sacrifício do nosso Senhor Jesus por nos amar. Porque ele enfrentou aquela cruz do Calvário por nos amar. Ele passou todo aquele momento de luta, de angústia, por amor a mim e a você, para que nele nós possamos encontrar a alegria, a paz, né? Que nele nós possamos viver o verdadeiro amor de Deus. Então, se você estiver passando luta, pense, tire este domingo para refletir, tire um momento com Deus para refletir, sabe, com ele, no teu particular, com a sua família. Traga para a mesa ali da ceia, do almoço de vocês. Traga esse momento de reflexão. Será que essa luta que você está passando é maior do que Jesus passou? Será que este momento de angústia é maior do que Jesus passou por nos amar? Eu tenho certeza que você vai ver que não. Você vai ver que não. Então, que neste domingo de Páscoa nós possamos refletir um pouco sobre isso. Que nós possamos refletir que o amor de Deus por nós, ele foi tão grande, que ele deu Jesus para morrer naquela cruz. E hoje ele ressuscitou, né? Ele ressuscitou e nos aguarda. E nos aguarda para vir nos buscar, para nos levar com ele. Então se alegre na presença de Deus, se alegre na presença do Senhor e que você tenha um domingo de Páscoa abençoado com você e sua família, seus filhos, o seu esposo, seu pai, sua mãe, que vocês tenham um domingo cheio das bênçãos de Deus e que a paz do nosso Senhor Jesus invada a sua casa, invada o seu coração e te leve alegria, te leve conforto. Te leve bênção, te leve tudo de bom, tá bom? Show, show tristeza, show angústia, show depressão, show,
Deixou tudo isso, porque tudo isso foi levado com Jesus naquela cruz do Calvário. Ele deu a vida por mim e por você aí do outro lado, tá bom? Ó, um beijão para todos vocês, uma feliz Páscoa, feliz ressurreição do nosso Senhor Jesus Cristo, porque ele não morreu, ele vivo está esperando a sua noiva amada, que nós estejamos preparados para a volta do nosso Senhor Jesus e que nós venhamos adorar e glorificar com muita alegria, com muito louvor, com muita felicidade, porque eu amo Jesus e você.